pegar um atalho aqui pra não pegar trânsito, aqui, tá ligado? Mataca, mataca, mataca. Eu pensei que tinha uma moto aqui no... Não. Você é burro, cara. Que loucura. Como você é burro. Que coisa absurda. Fica aí que eu vou voar por cima de você, mano. Partiu, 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 partiu. Pro front. Nossa, caí velho. Aí sim, aí sim. Nada melhor que jogar um GTA com os amigos. Você pode socar, chutar, jogar granadas e atirar. Ai, cara. E ser atropelado.
Mano, aí você só começou. Então é isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido até o final. Se vocês curtiram, não deixe de dar o seu joinha, o seu favorito. Deixe nos comentários aí o que vocês acharam do vídeo, belezinha? E se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. Espero que você goste do trabalho que eu tô fazendo aí no canal e tudo mais, beleza? Então é isso, fiquem bem, até o próximo vídeo. Falou!